chega nesse nível. O nível dos caras de Dubai é falar, eita porra, ontem, hein? 18 quilates a minha. Só a minha, ó, todas essas que ele... Isso aqui é ouro de verdade, rapaziada. Isso aqui é ouro de verdade, só que aqui pra eles poderem trabalhar o ouro desse jeito aqui, eles fazem ele oco. Então, ó, é bem levinho. Se pegar todas essas que ele tá mostrando aqui, não dá o peso dessa que eu carrego no pescoço aqui, pra vocês terem ideia. Só que, ó, bagulho bem trabalhado, mano. Bagulho é da hora. É que nós tá acostumado a ficar com torcicolo aqui mesmo. Bagulho ficar corcunda mesmo.